Esse é o Bruno Tombidão, mais conhecido como Jinx My Man. Ele é o rapaz aí que tá streamando na Twitch TV. O elo dele na season passada foi Platina 1, agora tá sofrendo como Platina 5 depois. Vamos ver se ele manja de League of Legends, de lore, perguntas e caramba 4. O negócio vai começar agora com canelada no pandeiro. Falou! Então é isso aí, rapaziada. Agora eu tô indo aqui do Bruno, mas perdido como Jinx My Man. Você gosta de chamar de Bruno ou Jinx My Man? De Bruno. O Nick fica ali dentro do de Summoner's Rift, certo? Summoner's Rift. Você é um cara grande, eu também sou um cara grande. Temos aqui 1,83m os dois. Então, mano, o bagulho não tem nenhuma arma nem nada. O negócio aqui vai ser Muay Thai. Porra. Se o Bruno acertar, eu vou tomar uma canelada na bunda. Se o Bruno perder, ele vai tomar uma canelada na bunda. O bagulho aqui, mano, ó. É na agressividade. Não é canela de Anderson Silva, não. É do John Jones, meu parceiro. Vamos resolver na mão mesmo. Na mão não, na canela. Na canela. Partiu, primeira pergunta. Então, firmeza, Bruno. Negócio é o seguinte. Primeira pergunta. A frase, uma Noxus unida poderia controlar o mundo. E seria merecedora disso. Faz parte de qual campeão? Então, já tem por base aí, né? Saber que é Clara ou Noxianos. Claro. Então, opção A, Draven. Opção B, Katarina. Opção C, Swain. Opção D, Darius. Opção E, LeBlanc. Só apertar o W ali já era. Swain. Ah, moleque! Começou mal, meu truta. Vai ficar com um pandeiro vermelho. Acerta mesmo é do Darius. O Darius que fala que uma Noxus unida poderia controlar o mundo. E seria merecedora disso. Um cara que, né, tanca ali, bate no peito mesmo. Você manja de lore de LoL? Ou você não, joga? Não, só jogo. Então aqui, bom, vai sair daqui com a bunda vermelha. A bicura não desce. Mano, eu pego eu, velho. Maravilha, o Bruno já tomou a primeira. Jinx My Man tomando ali a ult. Segunda pergunta, então. Qual campeão viu a Lissandra antes dela se tornar uma bruxa gélida? Tem toda uma história que ela, né? Tô pegando pesado. Olha, muito obrigado mais uma vez ao Thiago do Curiosos LOL. Olha, você realmente valeu, viu, tá tancando, hein, Thiago? Cuidado aí só com o Jinx My Man na sua casa. Onde você mora, seu otário. Então, Sejuani? Ou então Volibear? Ou então a Queen? Trandle ou a Ashe? Olha, essa daí é muito difícil. Quem viu a Lissandra antes dela se tornar uma bruxa gélida? Pois é, meu querido. Foi a Ashe. Mais uma canelada do Lissinha! Qual que é a certa? É a Queen, mano. A Queen que viu ela se tornar... Viu ela antes de se tornar uma bruxa. Tá muito escuro. Tá da hora. Faz assim, ó. Aí. Caiu, mano. Nada a ver, mano. Eu não tô conseguindo dar canela. Tá pegando a ponta, o peito do pé ainda, velho. Para de telar aqui, mano. Aí, ó, o cara não tira o olho do meu celular, mano. Tá me olhando porque quer me dar. Tá me olhando porque quer me dar. Malandro, não tô acreditando que eu tô ganhando do Bruno aqui, do Jinx My Man. Um maluco mala na stream, mano, né? Cara, mano, todo trancudão, todo fechado. Agora tá tomando um pau, já tomou aqui, ó. Do Gordox sim, né, velho? Porque é só o Gordox sim. Terceira pergunta, dá 2-0 pra mim. Acho que eu não perco mais. A frase, quer ver um truque de mágica? Pertence a qual campeão? A, Veiga. B, Caitlyn. C, Twisted Fate. D, Lux. Ou E, Mother Kaiser. Twisted Fate. Caramba, você, como a The Carry, não sabe que essa é da Caitlyn. Eu juro por Deus, eu juro por Deus, mano. Porra, não, mano, agora você mandou mal, velho. Eu achei que era do Twisted Fate por causa das cartas e tal. Ah, mas o bait tá aí, bem feito, hein? Valeu, galera aí do Valeu, Thiagão. É nóis. Então, beleza, Bruneira. Tá 3-0 pra mim, vamos pra quarta pergunta. O trocadilho Rito Gomes, muito, mas muito comum nas redes sociais, aconteceu por causa do quê? A, do trailer do primeiro modo Earth, aquela loucura lá de ficar, né, sem cooldown, atirando, blá, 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 blá. B, de um evento da Riot. C, de um Rioter que escreveu errado o nome da empresa de um tweet. D, de um bug. Ou E, de um erro na logotipo, meu parça. Qual que era A? A opção A, do trailer do primeiro modo Earth. Eu acho que é a dos Rioters escrevendo errado. Mano, eu chutaria essa, porque os caras é meio... Eu achei que isso meio pastrana, sido. Mas não, cara. Foi de um trailer do primeiro modo Earth, velho. Sério, foi os caras da Riot mesmo que alastraram. Eu achei que isso daí tinha saído daquela parada de Ilha da Macacada. Não. Nada disso. Olha, 4-0, malandro. Acho que você não senta mais hoje, não, hein, mano. Eu vou pra casa com o cu assado, velho.
Ui! Porra, Gordox, preciso acertar pelo menos uma, velho. Vai. Ô, ele tá dando cada vez mais forte. Ô, é gostoso, mano. Eu vou dar um voleio na próxima, tá ligado? Pular e tuf! Caramba, Bruninho, eu que imaginava. Rainha Matos. Da season passada, é prata 3 com 2.600 rankings. Ok, você meteu um 5-0 naquela, né? Naquele ser. Mas você, mano, cara... Vocês são muito... Eu entendo que a galera que é streamer é mais envolvida em mecânica do que ficar pesquisando a lore do game, né? É, eu preciso acertar pelo menos uma, vai, pra não ficar igual o sapão da jungle. Quinta pergunta. Ah, esse daqui você vai acertar, não é possível. Darius tem como rival e amigo ao mesmo tempo o campeão. A. Swain. B. Katarina. C. Draven. D. Garen. Ou E. Vladimir. É rival e amigo? Quais são as opções, de novo? A, Swain. B, Katarina. C, Draven. D, Garen. E, Vladimir. Rival e amigo. Tem que dar o tempo? É o Draven, sei lá. É lógico, né, mano? Quando tem que tomar... É lógico que o Gordo tem que tomar uma paulada. Além de irmão, agora né? Eu vou descontar as quatro que você me deu numa só. O que você acha? Ah, não acho legal. Vou dar a bicuda do Licinho, Gordox, velho. Cuidado com minhas bolas, velho. Não, não vou acertar a bola, não. Vou acertar, acertar seu... a perna na mesa. Eu vou acertar seu cuzão. Caralho, eu tô com medo, mano. Tá doido pra caralho. 4 em 1, gordão. Faz tempo que eu não tomava uma dessa, mano. Desde que eu não me envolvia numa treta de colégio, tá ligado? Quando os caras iam roubar meu lanche, eu dava nos caras, daí tomava umas bicas no cu. E o cuzão doeu pra porra, mano. Vai me dar roxo essa merda. Que porra é essa, gordão? O sangue circular no glúteo, velho. Não. Então é isso aí, rapaziada. Muito obrigado, Bruno. Jinx, my man. Boa sorte pra você aí nessa vida de streamer. Obrigado. Tá fazendo canal no YouTube também, né? Importante pra galera. Qual teu canal? É Jinx, my man também. Tudo registrado, né? Vídeo conseguiu, aí, né? Sim. Twitter, qual é? Twitter é... Como é que é o Twitter? É, vai se fuder, caralho, porra. É, VSF, caralho, porra, né? Um cara, tipo... Tenta mudar de Twitter por causa do Jinx, my man. Muito obrigado. Infelizmente não deu pra você, você perdeu de 4-1, mas a bica que você me deu realmente foi o ultimate do Lee Sin. Você que curtiu esse vídeo, você que curte também aí o Jinx, my man, dá aquele likezinho. Se você tem Facebook, compartilha no Facebook. Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Até o próximo Game Castigo.